Aninha, pode ser agora? É agora. Tarefa do Neto no programa Piracicaba agora. Eu falei uma vez, tarefa do Neto, você já colocou. Você tá rápida demais, menina. Ela tá muito rápida. Tomou Yakult hoje, ficou assim, ó. Tá rapidinha. Tarefa do Neto é o seguinte, eu vou falar um objeto. Se você tiver esse objeto, você vai pegar o objeto e vai filmar. Ninguém vai ter, o Cleiton tá aí já, ninguém vai ter esse objeto. Quem ganha a caneca é a Naná. Se ninguém acertar, ninguém tiver objeto, quem vai ganhar é a Naná. A Naná não tá aqui, eu que ganho. Não vou dar pra Naná, vai ficar comigo. Vai pegar o celular e vai filmar você e o objeto e vai mandar pra nós no 99141-1048. É filme, vídeo, você e o objeto, fica aparecendo junto, hein? Senão não vale. Estão preparados? Quem conseguir mandar o vídeo, o primeiro vídeo que chegar, vai ganhar, ó, o copo e a caneca da Piracopos, personalizados. Olha que legal. O pessoal fica doido por causa desse copo e dessa caneca, né? Fica muito legal. Vai ganhar o copo e a caneca. A Maria mostrou no começo do programa uma imagem do café, um café colonial, o copo e a canela. O copo e a caneca do ganhador. Muito bom, né? Quem conseguir vai ganhar. Estão preparados? Pode ser, Aninha? Estamos. Põe o cronômetro aqui, ó. Máximo de 3 minutos, hein? Ninguém vai conseguir. Ninguém. Como é que chama, Ana? Obrigado. Eu quero... Sabe aquela abóbora que é uma moranga? Eu quero uma moranga! Valendo! Nossa. Solta o reloginho. Ninguém vai ter. Uma moranga! Ai, quem tem uma moranga em casa? Hã? Você tem uma moranga em casa? Ninguém vai ter. Tem que ser uma moranga. Sabe a moranga? Tem que ser de verdade. Pode ser de verdade ou pode ser uma falsa. Pode ser qualquer uma das duas. Pode ser uma da Arpel. Pode ser, tem uma moranga da Arpel, vou mostrar já. Quem conseguir filmar, mandar pro 99141, vai ganhar, o primeiro que chegar, né? O primeiro que chegar vai ganhar o copo e a caneca do programa Piracicaba agora, tem que ser rápido. Filma, tem uma... Ai, minha mãe comprou, ia fazer um doce aqui de abóbora, ia fazer um... Como é que chama aquilo que vai camarão? Bobó de camarão. Tem uma moranga? Vai, manda pra nós. Tem que aparecer você. Tem que ser na luz, gente. Na luz, faz de novo. Tem que ser na luz. É você e o objeto na luz, pra aparecer. Já mandaram, mas mandaram no escuro. Não pode. Tem que ser na luz. O primeiro vídeo que chegar vai ganhar. 99141-1048, filma você e a moranga. Tá aqui, né, Tô? Quem mandar primeiro vai ganhar. Dois minutos. Vamos ver quem vai conseguir acertar. 2 minutos, gente. 99141-1048. Ah, não sei, hein? 99141-1048. Tem que ser no claro. 1 minuto e 47. Ninguém vai ter. Que, se ninguém conseguir mandar tempo, 1 minuto e 40 segundos. Quem ganha... Opa, será que essa vale? Será que né? é? Vamos vem, ver. Deixa rolar. Vamos ver. Deixa eu ver. Acertou. Acertou? Ah, para o relógio! 1 minuto e 32 segundos! 1 minuto e 32. Tá vendo, Ana? Você falou que ninguém ia ter. O pessoal tem tudo em casa. Pô, é muito rápido. Já chegou o vídeo. Já chegou. Quem que mandou, Maria? É o Paulo. Paulo? O Paulo. Vamos ver? Solta aí pra nós. Deixa eu ver. Aqui, ó. E é de verdade. E é de verdade, Paulo! Vai fazer um bobó de camarão, né, meu amigo? Delícia. O Paulo ganhou a caneca e o copo do programa Piracicaba agora. Ó, Paulo, você ganhou, rapaz. Moranga bonita, né? Você bonita viu só? Mesmo. Vai fazer um bobó de camarão lá, que só por Deus, né? Ó, ganhou, meu amigo. Ganhou o copo e a caneca do Piracopos. A Ana vai entrar em contato com você. Você vem retirar aqui o copo e a caneca. Já ganhou. Amanhã tem mais. Tarefa do Neto.